Ducati Panigale V4 2024 já está aqui na G-Scap. Será que ela vai ser capaz de superar o monstrão BMW S1000RR 2024 que acabou de passar pela G-Scap? Confere aí nesse vídeo. Essa V4 topíssima é do meu amigo Bruno Garcia e quem trouxe ela para mim foi também o meu grande amigo e parceiro Paulinho Superbike, que veio lá da cidade de Londrina e trouxe ela até o autódromo de Interlagos, aonde eu fui retirar. Confere aí. Salve rapaziada, tudo beleza? Tô aqui com o monstro Paulinho Superbike, que trouxe aquele brinquedão animal para nós, do nosso amigo Bruno Garcia. E aí, Paulinho Superbike, manda um salve pro canal G-Scap Oficial. E aí, Marião? Você trouxe um brinquedinho novo para nós aí? Trouxe, mano. Olha aí. Rapaziada, é dois brinquedos top. Essa V4 do Bruno Garcia. Vou falar pro seu, o que mais me chamou a atenção, Paulinho, foi a sua van. Vai se lascar, mano. Que coisa linda. Rapaziada, pra vocês que não conhecem, deixa eu apresentar a nova van do Paulinho Superbike. O homem é enjoado. Renault Masters, versão nova. Olha o que esse cara fez. Deixa eu abrir o ângulo. Olha o que esse cara fez nessa Master, rapaziada. Virou um carro de luxo. E ainda consegue transportar as motos. Essa aqui é a van que o Paulinho faz aí a maioria das suas viagens. É um cara viciado na estrada. Dá uma olhada no nível de acabamento. Parabéns pra galera da Marti Car. Que acabamento. Na minha próxima van vou levar pra vocês, hein, rapaziada. Top demais. Vamos conhecer a moto agora. A nova V4 do Bruno Garcia vai ser a quarta moto que nós estamos desenvolvendo o escapamento para ele. A nossa parceria, que se tornou uma grande amizade, se iniciou desenvolvendo o escapamento da sua CB1000R Capitão América, depois fizemos o da sua ZX10 2019, da sua BMW S1000RR e agora esse monstrão italiano. Acompanhe esse desenvolvimento. Antes de levá-la para o nosso dinamômetro, vamos conhecer um pouquinho melhor a versão 2024 da V4, que recebeu várias atualizações, não só no seu design, mas também no seu pacote tecnológico. Dá uma olhada como ficou sensacional. No quesito design, na minha opinião, os italianos são imbatíveis. Os caras são foda de verdade. Olha como ficou mais bonita do que já era essa moto. Recebeu agora essas asas, que tem um efeito aerodinâmico muito eficiente. Tem novas saídas de ar que dissipa o calor, ajuda a dissipar o calor do motor, que é uma moto que gera muita temperatura no seu motor. Teve um aumento de potência de 1.5 cavalos, agora a Ducati declara 215.5 cavalos no seu motor, com um torque de 12,360 kg. Daqui a pouquinho nós vamos testá-la no dinamômetro da G-Scap e vamos aferir todos esses resultados. Mudou um pouco também, ela está um pouco mais esguia, um pouquinho mais magra, que facilita bastante o encaixe na moto, uma moto muito ágil. Olha que moto simplesmente sensacional. Bora para o dinamômetro, vamos conferir a sua potência original e vamos verificar se ela vai conseguir bater a monstrona da BMW S1000RR, que aqui no nosso dinamômetro, potência de roda, bateu 203 cavalos. Bora lá e ver se ela vai ser capaz de superar essa potência. Já fixei a V4 no dinamômetro, vamos dar início aos testes e vamos conferir quantos cavalos ela vai dar com o seu escapamento original. We'll be right back.
testar a V4 do Bruno Garcia, que no nosso dinamômetro foi um total de 3 baterias, com em média de 4 a 5 puxadas cada uma, e nós conseguimos o melhor resultado na prova 10. Vamos conferir? 207,86 no motor, ficando abaixo do que a ficha técnica declara de 215,5. Na roda, 196,76. Também não foi capaz de superar a S1000RR, que realmente a S1000 com escapamento original é imbatível, 203 cavalos. E o torque deu praticamente 12 cavalos, 11,99, também ficando um pouquinho abaixo da ficha técnica. Vamos dar uma conferida no gráfico de potência. O gráfico de potência da moto totalmente original, os gráficos azuis é de potência de roda e de motor, o verde é o torque e o laranja é a mistura ar-combustível. O pico de torque deu a 9.900 RPM, exatamente onde a ficha técnica declara, potência máxima deu a 12.700 RPM. A sonda lambda, pelo fato de estar com escapamento original, nós não conseguimos introduzir muito o tubinho da análise da sonda, mas pegou o finalzinho que está perfeita, 0,90. O gráfico também não apresenta nenhuma irregularidade muito acentuada, ou seja, a moto está muito bem acertada de fábrica. Nós acabamos de conferir no nosso dinamômetro os resultados da V4 2024. Não foram capazes de bater a S1000RR 2024, que rendeu 203 cavalos com seu escapamento original. Realmente a BM é uma moto muito bem acertada de fábrica. Tanto é que é comum, quando se instala muitas marcas de escapamento esportivo nela, faz com que ela perca potência em relação ao seu escapamento original. O escapamento full da G-Scape é um dos poucos escapamentos no mundo que faz aumentar a potência da S1000RR. Mas deixa eu falar para vocês, eu acredito que depois do desenvolvimento do escapamento G-Scape na V4, ela vai superar nos números finais com escapamento esportivo a S1000RR. Então confira nos próximos episódios do desenvolvimento do escape dessa moto extraordinária do nosso grande amigo Bruno Garcia. Vem com nós daquele jeito no Go Go Go, acelerando até o máximo. Dreams and I know that you suck so hard to tell me I'm not a part.